Mundo Proibido, que originalmente chama-se Cool World, e é um filme de animação adulto em live action americano lançado em 1992, dirigido por Ralph Bakshi, e o roteiro escrito por Michael Grace e o Mark Victor. O filme é estrelado por Kim Basinger, Gabriel Byrne e o Brad Pitt, e conta a história de um cartunista que se encontra no universo de desenho animado que ele pensa ter criado, mas que já existia há muito antes. Neste mundo, ele é seduzido das personagens, uma femme fatale que quer se tornar humana. Após o sucesso do filme Uma Cilada para Roger Rabbit, lançado em 1988, e o seu próprio ressurgimento profissional na televisão no final da década de 1980, Ralph Bakshi queria que o filme fosse um filme de terror animado em live action. Ele levou a ideia para Paramount Pictures e também queria dirigir. Foi o seu primeiro longa-metragem em quase uma década. O filme foi concebido como seu retorno. No entanto, a interferência do produtor Frank Mancuso Jr. levou a uma extensa reescrita no roteiro de Michael Grace, Mark Victor e um Larry Gross não creditado no filme. Como resultado, as relações entre Bakshi e o Frank Mancuso Jr. e o estúdio se deterioraram. O filme teve uma produção altamente tumultuada. Mundo Proibido foi lançado pela Paramount Pictures em 10 de julho de 1992. Após o seu lançamento, o filme foi um fracasso comercial e de crítica. Foi criticado pela sua história, atuação e efeitos combinando animação e live action. No entanto, a trilha sonora e o visual receberam elogios. O filme foi um fracasso de bilheteria, arrecadando 14 milhões de dólares, enquanto para produzir o filme foi gasto um orçamento de 28 milhões de dólares. Apesar da sua má recepção, Mundo Proibido tornou-se um filme cult com o passar dos anos. Galera, foi lançado um jogo de videogame para o Super Nintendo deste filme. Após um ressurgimento de carreira com Midnight Mouse: The New Adventure, no final da década de 1980, em 1990, Ralph Bakshi concebeu um novo projeto de filme envolvendo um cartunista que criou uma história em quadrinhos enquanto estava na prisão que o torna uma estrela underground. O cartunista teria tido contato íntimo com uma femme fatale chamada Dudlow, chamada Debbie Dallas, um trocadilho com o título de filme pornográfico Debbie Dos Dallas. O cartunista seria pai de uma criança híbrida com ela, meio desenho animado, meio humano. A criança crescia ressentida com seu pai por abandoná-la. Cresceria e faria uma peregrinação ao mundo real para tentar caçar seu pai e matá-lo. Ralph Bakshi lançou a ideia
como um filme de terror animado em live action para a Paramount Pictures, onde ele atuou como chefe final de divisão de animação do estúdio alguns anos antes. Ralph Bakshi afirmou que a Paramount Pictures comprou a ideia em 10 segundos. Além do próprio Ralph Bakshi escrever seu próprio roteiro partindo do seu conceito, os roteiristas Michael Grace e o Mark Victor, junto com Larry Gross, que não foi creditado no filme, escreveram vários rascunhos do roteiro baseados no conceito original de Ralph Bakshi. O roteirista Michael Grace acusou Ralph Bakshi de mentir sobre sua contribuição, observando que ele e o roteirista Mark Victor venceram repetidas arbitragens sobre seus créditos no filme. O produtor Mark Mancuso Jr., filho do presidente da Paramount Pictures, o Sir Frank Mancuso, foi contratado como produtor, levando a Paramount Pictures a dar luz verde ao filme em novembro de 1990. Uma lenda antiga durante a produção do filme diz que quando Ralph Bakshi descobriu que o seu conceito original havia sido reescrito pelas costas sem seu conhecimento ou permissão, ele agrediu fisicamente Frank Mancuso Jr., socando o produtor na boca. No entanto, em uma entrevista por telefone em 2022 com Kevin E. G. Perry, do The Independent, Ralph Bakshi colocou esse boato de lado, dizendo: "Eu nunca dei um soco em Frank Mancuso Jr. e foi apenas um boato. Eu gritei com ele algumas vezes, mas não foi culpa dele. Eu gosto do Frank. Eu nunca dei um soco nele. Você pode esclarecer isso?" Ralph Bakshi tinha a intenção original de escalar Brad Pitt e Drew Barrymore para os papéis principais do filme. Em vez disso, o estúdio insistiu em escalar atores de maiores bilheterias, levando Kim Basinger e Gabriel Byrne a serem escalados no final de janeiro de 1991. O papel de Frank foi escrito especialmente para o Brad Pitt. As filmagens duraram de 15 de março a 19 de abril de 1991, com cenas sendo filmadas em Las Vegas e nos estúdios de som da Paramount Pictures em Los Angeles. Em julho de 1992, a campanha de marketing da Paramount Pictures para divulgar o filme criou polêmica ao alterar o letreiro de Hollywood para incluir um recorde de 23 metros de altura com um letreiro escrito Hollywood. O pedido do estúdio foi inicialmente negado pela cidade de Los Angeles, mas revertido quando a Paramount Pictures doou 27 mil dólares para a cidade e mais 27 mil dólares para a limpeza após os distúrbios de Los Angeles de 1992. Após os distúrbios de Los Angeles em 1992. Os moradores locais ficaram irritados com a alteração do letreiro, em grande parte devido à imagem sexualizada de Holly, e iniciaram um processo fracassado contra a cidade para impedir a alteração do letreiro de Hollywood. Brad Pitt não é fã desse filme e mais tarde ele expressaria sua opinião sobre este filme em uma entrevista para promover o filme Trem Bala, lançado em 2022.
Até 2015, este era o último filme de Ralph Bawski nos cinemas. Embora sua voz seja ouvida durante todo o filme, como a personagem de desenho animado A Holy World, Kim Basinger aparece fisicamente pela primeira vez quase 52 minutos depois do início do filme.